Nossa, tio, eu pergunto sempre pras pessoas, porque antigamente o negócio de namoro era diferente, né? Ah, era. Ah, hoje não tem jeito, não é mesmo? Como que era antes? Ah, pra gente ver a noiva era difícil, né? Era escondido, né? Era escondido. E o senhor teve que pedir pro padrasto dela? É, não? Tinha que falar com o Zé, né? Consentia. Hoje tá uma coisa sem fundamento, não é mesmo? Eu não conformo com este mundo, não, sabe? É? Não. A mulher fica brava comigo, porque o mundo que eu fui criado não é este, não. É outro. Porque muita coisa melhorou, né? Muita coisa melhorou, mas muita coisa piorou. Quais foram as coisas que melhorou? Ah, pai. Eu acho que o mundo dos 2000 pra cá já mudou tudo. Você não acha? Do 2000 pra cá? É. Ah, desde que eu nasci tá mudando. É, e mas, tá mudando mais rápido mas, ainda. Ah, do 2000 pra cá foi pior. É, chegou mais perto do senhor aqui, né? Ficou muito pior. É. Hoje uma pessoa, um filho aí não respeita pai mais. Uhum. Um filho, se vai sair, se ele tomar a benção, ele fala, tchau pai, é desse jeito, né? É. Em nosso tempo não, assim não. Mas os seus filhos tomam a benção sua? É, fala a verdade. Os seus filhos pedem a benção? Meus filhos? É. Meus filhos, graças a Deus, rapaz, eu tenho uma família. Você não sabe quantos filhos, quantas de família eu tenho. Conte pra nós, então. Eu tenho 26 netos. Nossa. E 37 bisnetos. Uau. É. Se eu for juntar minha família tudo, é um mutirão, sabe? É um mutirão, né? É um mutirão. É. E graças a Deus. Minha família eu não clamo Deus, não. Não. Minha família é unida comigo. É, você está falando do que o senhor vê para fora nas outras famílias, né? Na família, eu vou falar pro senhor. Um dia de sábado, às vezes, um dia de domingo, o senhor vem aqui. Eu falei pra muita gente aí que tem muita gente certa, acha que aqui em casa tem algum velório, alguma doença, porque a família junta tudo, sabe? Uhum. Fica cheio de carro aí, da família. Uhum. É desse jeito, viu? Tá. Ô, seu Tião, o senhor falou que as coisas piorou muito, mas alguma coisa melhorou. Quais foram as coisas que tá melhor? Ah, melhorou por causa da pobreza, né? A pobreza acabou, né? Porque de primeiro tinha gente pobre demais, né? E hoje não tem, né? Se a pessoa não tiver preguiça, se ele gostar de trabalhar, ele não passa falta de nada, não. Uhum. Ele passa farto se ele não quiser trabalhar, né? Aí ele passa farto. Porque Deus não pode mandar nada pra nós, não. Nós tem que... Suar. Derrubar o suor, né? Porque o suorzinho que nós derramos é abençoado por ele. Você não acha? É abençoado por ele. Agora esse negócio de passar a unha, aí não. Aí não tá comigo, não, sabe? Eu gosto do meu negócio tudo certinho. Eu como qualquer coisa. Eu gosto de pagar. É. Eu não gosto de malandragem. O que é meu é meu. O que não é meu, não. É. Se for 10 centavos, é de fulano, este é dele, este não é meu. É. Eu sou assim, sabe? A minha vida é desse jeito. Eu toco a minha vida assim, desse jeito. E falo para os meus filhos também. Olha, meu filho, a vida nossa é deste jeitinho. Se eu morrer, a hora que eu morrer, quer que vocês sigam a coisa direitinho. É. Porque nós estamos com Deus, nós estamos com tudo. Né? Porque Deus subiu para o céu, deixou uma cruz para cada um de nós, não deixou? Deixou. Eu sei. É. Deixou uma coisa para cada um de nós. Só que ele não deixou o peso. O peso ele não deixou, não. Você acha que ele deixou o peso? Não deixou, não. No, o peso é nós que vai fazer ele. É. Se nós quisermos uma maneira, ele dá para nós. Mas nós precisamos fazer por onde.
senhor não acha isso? Ô, seu Tião, o senhor tá falando dos tempos de hoje que tá diferente, né? Tá. Quando o senhor era criança, nem ouvia falar de rádio, televisão, não, nada, né? Nada disso. É. É, nada disso. Como é que foi a primeira vez que o senhor escutou um rádio, viu uma televisão? Ah, eu escutei rádio aqui pra roça. Só lembra de um rádio que tinha umas pilhas desse tamanho? Uhum. É aquele rádio que eu... Na casa dos outros? É, na casa dos outros. Uhum. É. A gente, a moleque é curioso, né? Moleque é, era... é curioso, queria ver, pá. Ia longe pra ver, né? É. Mas aí o senhor ficava o quê? Na janela da casa, lá de fora, escutando? É, eu ficava, às vezes ficava dentro de casa mesmo, mas é. Ficava lá junto também, é. E televisão? Quanto que o senhor foi ver? Ah, televisão faz, não faz muitos anos não que eu vi, não, televisão. Energia elétrica aqui faz tempo que tem? Aqui? É. Não, aqui a minha faz, ah, faz bem mais de 30 anos que eu pus. 30 anos? É, mais de 30. Aham. Uhum. É. 30 anos dá mais ou menos aquele luz para todos, não era? É. Foi isso aí mesmo, é. Não? É. E celular, o senhor tem? Não, eu não mexo com isso. Não, não quer nem mexer. Saber? Não. Não? Não, eu tenho raiva disso. Porque o tal de celular tem acontecido a desastre. Porque aí a pessoa vai indo para uma... Na rua. A pessoa vai com aquilo lá, ó. Quando ele fala, peitado no senhor. Não é certo? Um carro. A pessoa está guiando o carro, está ali coisando. Às vezes acontece desastre, porque desnutei, né? Uhum. Eu desnutei a ponta bamba, não tem tempo de recolher. Ah, mas eu vou falar de altar celular, eu não, nem sei mexer, nem sei. Mas... Hoje as crianças, eu vejo crianças, tá aí tá, o dia inteiro, né? E eu raio. Esse negócio de criança tá habituado naquilo lá, isso não presta. Não presta. Não presta. Os seus netos, mas os seus netos já tem, né? Tem, é direto, rapaz. É. Eu falo pra minha família, olha, gente, isso aí não pode criança tá coisada nisso aí, não, gente. E o que que eles falam pro senhor? Não, o quê, né? É, ele gosta, mas não pode, ué. Uhum. Gosta, mas não pode, né? Ô, seu Tião, que hora que o senhor acorda? Eu? É o horário. Ah, eu falo pro senhor, conforme a precisão. Ah, é? É. Mas se não tiver nada urgente, diferente, que hora é normal? Ah, é mais ou menos 6 horas. 6 horas. Acordado. E aí, o que que o senhor e faz? De noite eu quase não durmo. Quase não dorme? Quase não durmo. Não um pouco. É? É. Um pouco. Que hora o senhor vai deitar? Ah, é 9 horas, mais ou menos, às vezes 10 horas que eu vou. Mas e daí, se o senhor não dorme, o senhor fica fazendo o que na cama? Fico lá virando, babai. Fica virando? Virando a cama. É. Mas aí o senhor fica pensando, de certo, o senhor fica pensando alguma coisa? Ah, fica martelando as coisas, né? Que é. Já passou, que a gente já passou, que a gente... Tá passando, né? Fica lembrando a vida. É, fica lembrando a vida, né? Mas você não fica programando o que você vai fazer da vida também? Ah, não? Fica, né? A gente fica pensando, eu fazer isso, assim. Eu vou falar que a gente tem que martelar mesmo, né? É. Tem que martelar. E o senhor vai fazer 91 anos em março, você falou, né? É, vai no meio de março, no dia 24. E aí, o que, que o senhor quer fazer da sua vida ainda? As suas coisas que o senhor que ainda quer, antes de morrer, que o senhor quer fazer? Ah, eu falo a verdade. Essas coisas a gente tem que deixar por conta de Deus, né? Deus é que sabe o que a gente vai fazer, né? Porque a gente, às vezes, o senhor determina uma coisa, Deus tira o senhor por outra banda, né? Não dá certo, né? Mas tem que se apegar com ele, né? É, concordo. Ele é que determina nós. É. Porque qualquer coisinha que eu vou fazer, eu levanto a mão para riba. Meu Jesus, me tem igual de mim. Nossa Mãe Maria Santíssima. É. O senhor, quando era criança, rezava em casa com o avô, com a mãe? Não, gostar de rezar, eu gosto demais. Gosta? Gosto, falo, senhor. Aparecido Norte é a única viagem que eu gosto.
Eu fui lá agora, meio de novembro, sabe? Uhum. Até vim meio desgostoso. Porque o lugar que eu gosto de ir, tá fechado. Demais, fechado. É. Falei que se for pra mim voltar lá, se não melhorar essas coisas, pra mim voltar lá do jeito que eu voltei, eu não vou não. Rezo aqui mesmo. Peço uhum. pra Jesus aqui mesmo, né? Porque eu vou falar pro senhor, um lugar daquele lá, eu vou por causa da imagem que tem lá e Jesus que está colocado lá também, né? Porque eu indo lá, eu vou lá na igreja, se não for para mim lá no Cristo, lá onde está Jesus, eu já não acho bom. Né? Eu tenho que visitar a mãe e, o filho. E visitar o pai também, né? Uhum. É. E, ô, seu Tião, o senhor falou que vai, já foi para Aparecida. Quais os outros lugares que o senhor já viajou longe? Lá na Aparecida? Não. Ah, para fora? Para fora, é. Para fora. Eu já fui para São Paulo. Eu tive trabalhando em São Paulo. Ah, é? Quantos anos trabalhou lá? Eu fui para São Paulo. Eu era solteiro, sabe? Uhum. Que a minha vida estava tão apertada. Aqui não, a gente ficava devendo. Não tinha jeito de pagar. Então, eu mandei um irmão. E eu fiquei trabalhando. Na casa, sabe? Mexendo com a lavoura. E eu falei pra ele, vai pra lá ganhar uns copos pra nós. E ele foi. Chegou lá o dinheiro que ganhava. Gastava tudo. É. O irmão trabalhava lá. Ele trabalhava pro irmão meu, sabe? O irmão tinha um laria. Ele trabalhava pro irmão meu lá. Aí o irmão veio passear pra cá. O dono do laria. Falou, olha, tchau. Eu acho que nós temos que fazer uma troca. O que está lá não vai juntar dinheiro para você não, para aqui não. Você vai e ele vem embora. Quando foi no outro dia, eu chustei junto com ele. Cheguei lá, rapaz, nunca a gente me conhecia nem posto de carga. Cheguei lá em São Paulo. Mas como que você foi, de ônibus? Eu fui junto com o irmão, de ônibus. É, eu fui junto com ele. Junto com ele de ônibus. No outro dia, eu levantei cedinho. Chuva, rapaz. Ia trabalhar no laria, sabe? Chuva. Nossa, mãe. Levantei e olhei aquele mundo, aquele lugar tão desconhecido pra mim que eu nunca tinha ido, né? Falei, minha Nossa Senhora Aparecida, que é de mim. Chovendo. Laria, choveu, acabou, né? Pois é. É. Choveu 15 dias, rapaz. Nossa. 15 dias. Eu cheguei lá, falei pro irmão, amanhã você vai embora. E eu vou ficar aqui. Amanhã você vai embora. Aí no outro dia ele arranjou a mala dele e veio embora. E eu fiquei lá. Chovendo. Não perdi um dia de serviço. Tinha o dono do laria lá. Falou, olha, segunda-feira... Eu fui num dia de sábado. Domingo eu fiquei lá. Meio triste, meio longe da mãe, da gente, né? É. Amanhã, se Deus quiser, não é nada. Quando foi segunda-feira, o homem, dono do laria, falou, olha, se você quiser ganhar uns cobre, aí você vai limpando, fazendo umas valetas que roda o laria, pra mó de água, escorrendo, não ficar aí dentro do laria. Vamos embora, meti o pau. Tá chovendo. Limpei aquelas valetas, tudo que queria. Tá chovendo. Ele falou, olha, se você quiser furar um poço pra mim, vamos embora. Meti o pro maio. Furar mas poço. Chovendo. É. Chovendo. É. Meio perigoso, né? É. Furar. Furei. Furei o poço lá pra ele. Aqui deu raso o poço. Mas... Aí o sol continuou, aí eu caí no laria. Rapaz, mas eu vou te falar pra você. Aquele tempo que eu fui pra lá, sabe que tempo que eu fui pra lá? Quando? Quando São Paulo entrou 400 anos, você lembra, né? 1954. É. Aquele ano que eu fui pra lá. Sim. É. Ganhar dinheiro, eu ganhei dinheiro, rapaz. Eu ganhei dinheiro lá que aquele tempo era bom demais, São Paulo.
Nossa mãe do céu. Ah, eu acho que ainda é, porque tá cheio de gente trabalhando lá, né? Mas eu falo pra você, tem muito... Lá hoje São Paulo pra mim não serve. Não, né? Não. Por quê? Lá, é perigoso você sair lá e a pessoa matar você. É. Porque já aconteceu isso lá. Depois que eu vim embora, eu fui lá ver meus irmãos que ficou lá. Aconteceu isso de eu chegar lá e gente que tinha matado o outro. Até eu com o irmão meu, que fomos lá, nós fomos no velório o homem ainda. Tá? É, o homem que matou o outro. Tá? Ô seu Tião, o senhor tá falando de morte aí, eu tô lembrando de assombração. Não tinha antigamente aqui? Assombração? É. Ah, eu nunca vi assombração. Não? Não. Graças a Deus, não. E as histórias, o povo não contava de história de assombração? O povo contava não... muito esse negócio de assombração. É. Mas nunca, graças a Deus, nunca fui. Só nunca viu? Andava qualquer hora da noite, nunca vi assombração. Mas o senhor pedia proteção para não ver, não? Eu pedia, andava com a proteção de Deus, né? É. Meu pai também foi um homem que nunca teve medo. Andava qualquer hora da noite. Meu pai andava a noite inteira a pé. Ah, sim. Ah, desse jeito, ele não tinha medo de jeito nenhum e nunca viu nada também. É. E vocês alumiavam às vezes à noite com alguma coisa assim? Às vezes tinha alguma lanterna, alguma vela, né? Alguma coisa alumiava, né? Mas não fazia aquele canudo de bambu que enchia de óleo? Fazia também? É. Laria. Laria lá nós trabalhava com lamparina. Lamparina? É. Nossa. Enchia um litro de querosene. Pra um pavio dessa grossura, nós levantava de madrugada para bater tijolo, sabe? Sim. Era mais ou menos uma hora, duas horas que nós levantava para bater tijolo. Mas por que a olaria bate tijolo de madrugada? Eu já escutei isso, né? Porque o serviço se pregasse de dia não dava conta, né? A produção era bastante, né? Entendi. É. Não é por causa do sol forte, então? Não, não. É por causa de render mesmo. É, para render, para bala de noite, até de noite. Ah. Pegava de madrugada e até de noite. É. Aí a gente trabalha demais. Ô, seu Tião, eu queria voltar lá pra casa que o senhor cresceu quando era criança, né? O senhor falou que era uma casa de barro, coberta de capim de sapê, né? É. Tinha que remendar de vez em quando as paredes e o teto? É. Tinha? Chão, né? Chão batido. A mulher passava uma tabatinha, uma terra branca pra ficar mais bonito o chão, né? Sim. É. E o fogãozinho? E o fogãozinho também, tinha, né? Tinha chapa de metal em cima do fogão, não? Tinha alguma chapa. Ou deu por umas travessas de tijolo, você lembra? Fazia um buraquinho da panela ali, fazia desse jeito. Sei. O que podia comprar uma chapa, comprava. O que não podia, fazia daquele jeito. E na sua casa, tinha chapa ou era o tijolo? Era, aquele corredão. Não tinha nada. Não tinha chapa, não? Não. Na minha casa, minha mãe, não tinha nada. E as panelas dela, que jeito era, o senhor lembra? Ah, panela de ferro. De ferro? É, de ferro. Não fazia de barro, não? Não. Não. É de ferro. Tá certo. E o que que vocês comiam lá, quando você era criança, nessa casa? O que que comia, por exemplo, de manhã cedo? O que que comia? Ah, não comia nada. Não tinha... Comia de cedo, não tinha. Mas nem uma batata doce, uma abóbora? Essas coisas... A gente plantava, mas... A gente não incomodava de comer, né? Mas nem um café de manhã, peraí, o café sim. Cafézinho tomava. Tomava café? É, o cafézinho tomava. Uma broa de milho, não? É, não. Não? Não. Broa de milho, havia broa lá, mas de vez em quando que fazia, né? É. Mas e daí, que hora que vocês iam comer, almoçar? Ah, mais ou menos 9 horas, 10 horas. Era o almoço. E aí, o que que era de almoço? Ah, era um feijão com, às vezes, um angu com canjiquinha, é desse jeito, né? A batata, né? Uma batata. É. Comi muita batata, rapaz. Muita canjiquinha. E assim? Hoje eu vejo umas comidas dessas, tem criança que nem que renega, né? Falei, nossa senhora, tá vendo? Como é que é a coisa? Mas então, não criava um porquinho, uma galinha? Criava. Não deixava uma carne no fumeiro, assim? É, esse tinha, às vezes. Tinha também. É. Põe um toicininho lá pra gente comer um torremo, né? Uhum. Esse nós tínhamos. A gente mexia, né? Mas dinheiro não tinha. Dinheiro não. Não. Saía de casa sem nenhum tostão no bolso. Vocês usavam chapéu?
Lá um chapeuzinho. De palha? É. Comprado. É um chapeuzinho que parecia cupim, um chapeuzinho de lã. De lã? É. Ah, é? Ah, eu nunca vi isso aí, não. É um chapeuzinho de lã. Agora, sapatos de certo vocês não tinham, né? Nossa, sabe o que que é? O... Primeiro que eu cachei, você não chegou a ver a fala de Ramona? Ramona? É. Não. É os calçados de pano? Sei. Carijózinho, sabe? Carijó? Carijózinho. Foi o primeiro que eu cachei. Uhum. Aquele calçadinho. Tá com 11 anos. 11 anos. Mas você calçou pra ir na cidade? É, pra minha mãe comprou pra nós usar. Aqui o calçado que tinha era aquele lá. E a sola do que era? A sola era uma sola que tinha uns que era de barbante, né? Sim, essa eu lembro. É, as tal de paragata, né? Paragata, é. É, paragata. Aquele é as paragatas. Legal. Fala pro senhor que... Ah, eu sofri demais. Oh, esse pilão aí, vocês usam pra quê, ô seu Tião? Hã? Esse pilão que você tá segurando. É aqui pra socar paçoca. Urucum? É. Socar... Coloral? Coloral. É. É. E a paçoca vocês fazem sempre ou é só... Faz. É? É, faz. O senhor planta amendoim, não? Planta. Planta? Planta. Tem um capô de amendoim ali que tem. Dá. Tem? Todo, sim. Então, é porque tá meio chuvoso assim, senão eu queria que o senhor mostrasse suas plantas, né? É, mas se você quiser ir lá, vamos. Vamos? É de pertinho. É? É, se não tiver chovendo, nós vamos lá. É, não tá, né? O senhor não quer pegar uma capa, alguma coisa? Ah, se tiver chovendo, não precisa. Não, não tá chovendo. Mas tá com cara que vai chover, né? Ah, vai chover. Você... Vai chover, não vai? É. Ah, vamos esperar firmar, então? É, vamos esperar. Vamos pra dentro. Vamos pra dentro um pouquinho, né? Ah, vamos lá. Vou tomar uma água. Cara. Vamos lá pra dentro, cara. Vamos lá. Aqui é bem tranquilo, né? É, vou falar aqui. Pois é, eu morei aqui na virada, aqui a serra ali, que eu... Foi meu nascimento, foi ali. O que é isso aqui? É mandioca? Vem pra dentro. Não, eu quero ver, olha, isso aqui é mandioca? Vou. Vou sim. Ô, seu Tião, ali fora... O que tem ali? É mandioca? Aqui mandioca. No chão? É mandioca. É mandioca. É sua? É. Nossa, grandona, é, né? Eu dei pra dar pro porco. Vai dar pro porco? É, eu dei pro porco. Ah, que legal. Sim, né? E essas coisas, quem que faz? É a senhora, dona Nézia? Ah? É a senhora que cozinha? Eu mesmo. Ah, e cadê o fogão de lenha? Ah? Cadê o fogão de lenha? Ah, desmanchou. Desmanchou? Era aí nesse canto? Uhum. Ah, não podia ter fogão de lenha, não. Por quê? Dá muito... Ah, fez mal, né? Fez mal pra senhora? Uhum. Agora é só no gás mesmo. Ah, só no gás, hein? Eu vou pegar um negócio pra colocar a câmera de pé, seu Tião. Porque daí filma nós aqui, tá bom? Tá bem. Um instantinho só. O que é isso aqui? É bengala sua ou não é? É minha, dona. É? Eu com dor na perna. Mas essa bengala fininha assim funciona, dona Nelly? Funciona, ela é. Chama de lá. Guatambu? Não, é. Piúva? É Jabuticaba. Ah, gado de jabuticaba. É. Legal. Meu neto chamou pra mim. Eu vou pegar o negócio lá no carro, dá licença. Tá? Então, seu Tião, agora eu... O senhor não comeu nada, né? Não. Por quê? Não apetece comer assim? Não, tem fome, né? É. Uh-uh. Mas o senhor almoça. Almoçar ou o senhor almoça? Ah, almoçar, almoço. É. É. Eu como duas vezes no dia só. Que hora? É o almoço e a janta, de para 6 horas, 7 uh-huh. horas, a mas, janta. Mas mais nada no meio do caminho, não come mais nada? Não. Olha só. Ô, seu Tião, e a coisa de plantar? O senhor respeita a lua para plantar? Eu? É. Ah, eu tenho a lua de plantar, velho. O milho eu gosto de plantar na minguante. Na minguante? É. Porque planta ele na crescente, às vezes, é louco pra dar broca. Ah. É. A roça fora não dá muita broca, né? Sei. É. E hoje o senhor planta o quê? Milho, feijão, abóbora? É. Mandioca? É. O que mais que o senhor planta? Tem mais coisa. É, essas coisas. Inhame?
Não, é. Arroz não? Não, arroz não. Arroz, arroz não? Eu plantava muito, porque eu colhi demais. Ah, porque eu trabalhava na terra da mulher aqui, é. Isso eu colhi demais. Mas aí era de ameia para ela, não? Não, eu plantava um pouco de ameia, mas a maioria é para mim. Era para o senhor mesmo? Ela nunca indicou terra para mim trabalhar. Ah, que legal, né? Não, nunca, nunca. É. Ah, é bom encontrar gente assim, né? Ela nunca indicou terra para mim trabalhar, não, que eu gostava de trabalhar. Ó, o senhor tinha, acho que deu uma parada a chuva. Parada? É, dá pra sair um sol até. É. Vamos mostrar assim o que o senhor tem plantado agora? Tá, vamos lá. Que aí a gente já pode até acabar. Agora, me falaram que o senhor fica... O senhor faz uma ginástica aí em cima da mesa? É, agora não, mas não tá. Agora não faz mais? Agora por causa do... Da costela, né? Mas alguém vai ter um filme lá. Eu fiz a ginástica aqui, mas agora não faço. Agora não tá mais. Ai, passou a filmar o trator de leite. O cachorro já passa bem aqui. Vamos lá. Ah, o senhor vai de sapato? Então eu vou colocar minha bota. Eu vou colocar minha bota porque senão eu já vi que vai sujar, né? O senhor anda muito rápido, nossa. Eu tenho que ir correndo atrás. Vamos lá. Para acompanhar o senhor tem que ser bom, bem treinado, vamos né? Vamos lá. Ainda bem que não é longe, né? Vamos lá. Parece que vai abrir um tempo de novo. O senhor toda a vida andou rápido assim? Ah, toda a vida. Aí eu não tinha sofrimento, a mulher ficava brava comigo. Aí eu ficava lá, jogava o prato de comida e saía. Saía correndo? É. Nem para descansar um pouquinho? Não. Não foi. Você não vai escorregar aí, pelo amor de Deus, hein? Tem perigo? Não, vai devagar, pelo amor de Deus. Senão eu vou me sentir culpado, porque tá meio escorregado o chão. Aqui essa terra aqui eu fiz essa semana. O senhor capinou essa semana? É, capinei, eu vou plantar ela, se Deus quiser, segunda-feira. Eu planto de chaba ali. O senhor vai plantar o que aqui? Plantar feijão. Mas depois de colher o milho, né? Não. Antes? Planta de baixo, do milho. Não, mas daí para colher o milho tem que... Tá tudo debaixo do milho. Tem que cuidar, né? É. Primeiro o povo plantava tudo debaixo do milho, né? É, que eu pensava que plantava junto, né? É. Deus do céu, benza Deus. Olha como que tá esse amendoim, tio. Olha, que coisa bonita. É. Tá muito bonito. Esse amendoim é daquele grandão ou é do pequenininho? É de um vermelho. Vermelho? É um vermelho. Ô, seu Tião, como que planta amendoim? Como é que planta? É, explica pra turma, porque... Aqui eu risco, sabe? É. Eu risco e vou pôr o vaguinho de amendoim assim, ó. Uma por uma? De dois em dois, sabe? E a distância deles, mais ou menos? Ah, é uma distancinha assim. Ah, é pertinho? É, pertinho. É. Aí eles voltam com a enxada. E peraí, o senhor primeiro, o senhor arrumou a terra com enxadão? É, primeiro eu faço a terra. É. Com a enxada. É. Faz com a enxada? É, faço com a enxada. Aí depois a terra feita eu risco. O senhor risca? Vou plantar e eu risco. Risca com a enxada mesmo? É, com a enxada mesmo. Com a enxada mesmo? É, com a enxada mesmo. Aí depois eu vou pôr no baguinho de amendoim, pro risco fora. Aí depois eu tampo com a enxada. E a distância entre as linhas, como que é? Entre uma linha e outra, dá mais ou menos o quê? Dá um... A largura da rua? É, isso, a largura da rua. Aí. É, uns 60, 60 centímetros, né? Agora eu queria saber de uma coisa pro senhor. Adubo, o que, que o senhor coloca? Adubo aqui neste aqui não precisa adubo. Não? Não. Por quê? Porque a terra já estava boa? Porque se for adubo, ele viça demais e não grama. Ah, viça demais. Olha só. É, não grama. Mas o senhor conhece essa terra então, né? Porque... Conheço, é. Senhor. Isso aqui eu conto direitinho, porque não é de hoje que eu mexo com isso aqui. A mulher não quer que eu mexa mais, mas eu... A cabeça tem que trabalhar, é o que a cabeça quer.
É verdade, é, porque senão ficar contrariado a gente adoece. A turma, tudo que tem que já encomenda para mim, sabe? Ah, você não vai deixar de plantar amendoim para nós, não. Porque aqui quem planta amendoim é só eu. Só. Isso aqui vai dar quanto? Ah, isso aqui depende do jeito que ele tá na cova, né? Você vai saber na hora que for colher, só. É, a hora que for colher. Esse amendoim é daquele que tem que enterrar ele uma hora ou não? Não. Esse não? Não. Esse aqui só chega a terra nele agora. Nele, só chega a terra no pé, né? É, no pé. É. Porque a hora dele só tá baixo, sabe? É. A baixinha saindo no chão. Então, o senhor falou, e a semente? Onde é que o senhor arrumou a semente desse amendoim? A semente? É. A semente já faz tempo que eu tenho. O senhor carrega ela faz tempo? Faz tempo. Agora, o milho não, né? Não, milho todo ano eu compro semente. O senhor compra nova? É. Esse aqui é milho comum. Esse aqui não é milho comprado semente, não. Esse é comum? Eu estou vendo aqui, olha o tamanho do pé. É. Aquele lá, que eu falo para o senhor, aquele lá é comprado semente. Mas o homem tapiou na semente. Pois é, aquele lá o senhor comprou e está pior que esse, né? É. Porque aquele lá era para estar uma coisa louca. O povo hoje está comprando qualquer porcaria e vendendo. E esse milho o senhor botou adubo? Esse? É. Pois. Esse o senhor pôs? Eu pôs adubo para plantar e fiz cobertura depois. O senhor botou NPK então? É. O da cobertura é diferente do plantio, não? É um pouco diferente, que aí é mais forte um pouquinho, né? O da cobertura, né? Mas o amendoim o senhor nunca usa não, adubo? Não, amendoim não. Nunca? Nunca. Nem mandioca também não usa? Não, mandioca também não. Tá certo. O senhor plantou com quantidade daqui de quilo? Sim. É. Ah, aqui eu planto uma base de 5, 6 litros de amendoim de boiado. Sei. De boiado. No grão mesmo, né? No grão mesmo, é. De boi ele e planto. Nossa, seu tem um ano que eu plantei 25 litros. Uhum. Aí eu corri demais. Aí... O senhor quer voltar por causa da chuva ou não? Oi? Eu pensei que o senhor estava querendo voltar. Não. Não, mas olha, isso aqui enche os olhos da gente, seu tio. Isso aqui é muito bonito. É. O senhor pode ter orgulho disso aqui. É uma coisa muito linda. Eu que gosto de planta, isso aqui é muito bonito. Ah, é uma cachaça minha isso aqui, sabe? Pois é, essa é a sua cachaça. Eu gosto de estar mexendo com a lavoura. Meu filho já pelejou comigo para mim ir para posse. Eu tenho 4 filhos lá. Na cidade eu não vou. Eu acho que o senhor está muito certo. Só quando eu morrer. Tá certo. Eu tenho que ir, mas quando eu for vivo para a roça. É aqui. Na cidade eu não vou, não. Tá bom. Tá. Agora o senhor pensa bem, o tamanho da minha casa que eu fiz, né? Quando o filho estava junto comigo. Agora hoje a mulher precisa ajustar para a moda fia. Zelar da casa pra ela, sabe? Que ela não pode. Não dá conta, né? É. Às vezes eu penso que a casa grande é muito trabalho, né? É. Mas é porque o senhor tinha muito filho, né? Agora tá só nós dois aí, né? É. Falei, bom, quando tá dois ainda tá bom, maior que ficar só um, né? Eu sei umas histórias quem vai primeiro, o outro logo não passa muito tempo e não aguenta. Não, eu falo pro senhor, esse eu tô com o senhor, sabe? Um morre, o outro logo... Logo vai, né? Pega o trilho. É. Deus ajude que seja assim, né? É. Aí sofre um pouco. Assim. Ô, seu tio, mas eu não sabia que o senhor não tinha visto meus vídeos. Eu pensei que o senhor já tinha assistido. Oi? Eu pensei que o senhor já tinha assistido os meus vídeos. É. Nunca mostraram pro senhor? Não. Que pena, mas olha, então eu podia ter trazido para mostrar. Não. É que aqui não tem internet. Que eu queria que o senhor visse. Aqui não tem nada plantado, né? Não, aqui eu vou plantar segunda-feira. Tá bom. Aqui tem que trabalhar com a enxada. Aqui eu faço as covinhas. Você faz as covinhas e enche de feijão, né? Planta feijão. Joga o adubo pro rio. Ô, seu tio, eu tô vendo aqui uma planta que eu queria que o senhor falasse o nome dela. O que é isso aqui? Essa planta que eu conheço por Peperalva, né? É? É.
Mas isso aqui é de comer, ó. É, de comer, né? Ah, isso aqui é bom de comer. Eu pensei que o senhor conhecia. É. Major Gomes. Eu sempre compro, eu gosto de comer aquela bedrega. O senhor conhece a bedrega? Bedrega conheço. Conhece? Aquela eu gosto de comer, a salada. A folha menorzinha, então, é. Né? É. Eu gosto de comer a salada. O senhor come na salada, né? É. Não tá tendo bedrega aí, não, né? Pra nós mostrar. Essa aqui, o senhor chama como? Esse é amendoim bravo, não? É o amendoim bravo. É ele mesmo, né? É, esse é o amendoim bravo. E essa aqui é a serraia? É a serraia. Aquela da serraia. É. Queria achar um meu dragão aí pra ver se... Isso aí eu gosto. Eu também. Sim. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Como é que o senhor chama ele aqui? Isso aí é marroia. Marroia? É. Que dá uma florzinha é. Cor de... É essa aqui é remédio também. É remédio? É. Pra quê? Se você ver ela, põe ela na água pro estômago. Pro estômago, né? É magosa. O senhor nunca ouviu falar de mato chimango? Hã? Mato chimango? Massa? Mato chimango. É que eu conheço essa aí de mato chimango, é. Mato chimango? É. Eu conheço por... Marroia. Marroia. Tem uma outra aqui que ela tá pequenininha. É marroia. Deixa eu ver se é. Essa... Este aqui? É, é. É o São João. É isso, serve de São João. Pra que serve ela? É a São João. Pra que o senhor usa ela? Ah, isso aí, ó, a mulher gostava de dar banho às crianças nisso aí, né? Dar banho, né? É, dar banho às crianças. Mas é remédio também. Remédio. É. Ah, outro aqui, ó. Essa aqui, ó, sapeixe. Sapeixe, é. Remédio também, né? É, remédio também. Pra que serve sapeixe? Ah, não sei, eles falam pra banhar, ver as coisas, né? É. Gosto. Pra tosse? É. Por que você está arrancando ele? Ah, isso aqui ó, o rapaz vai fazer a casa aí, vai limpar a casa, né? Ó, e essa palha do feijão aqui? Aqui ele está pondo para fazer uma horta aqui. Vai fazer uma horta. É. O senhor lembra de pegar a palha do feijão, queimar ela, para misturar no sal para o gado comer? Sei. É? Sei. Já viu fazer já, isso aí? Já vi. Para que será que era? Isso aqui é para mó de bom para... Pra não baçar no gado, né? É, pro bicho ficar mais forte. É, o bicho ficar mais forte. É. Isso aqui é alguma planta, o seu tchão? É conhecido? O que, que é? É o tomate de árvore aqui? É, tomate de árvore. Mas tá bonito, hein? Rapaz. Nossa. A maior tem um pé que tá carregado. Mas eu nem tava conhecendo de tão bonito que esse pé tá. Isso aqui é o tomate de árvore. Isso aí é gostoso. Ah, tem uma outra aqui também. Essa aqui é interessante. Quero ver como é. Esse aqui que o senhor conhece, com certeza. Essa aqui, ó. Isso é serraia. É um tipo de serraia, mas é uma serraia que não morre, né? É. Quer dizer, que não morre não, ela é atura mais que a outra. É, ela vai, ela é daquele tamanho ali, ela vai ficando grande, ela vai ficando desse jeito. Mas essa aí não é aquela serraia de veado que eles falam? Não é. Não é? Não é. Serraia de veado é outra. É outra? É. A serraia de veado é amargosa. É mais amargosa, é. Né? Ali é aquilo ali é os limão cravo, né? É. E aquela pita lá em cima, tá vendo aquela pita lá? Que usava pra alguma coisa isso? Ah, isso aí é planta de pessoas, desde que mais antigo, né? Aí plantando isso. Mas não usava pra fazer corda, isso? Não. Só... Ah, isso aí eu usei, sabe pra quê? Com o feijão das águas, às vezes o feijão carro a chover, eu tirava a embira dele pra amarrar. Isso, tira a embira. Pô, amarrava a beira da casa assim, ó. Sei. Põe um pau pra me secar feijão. Pra secar feijão. É. É, vamos sair da chuva então? Vamos. Vambora. Vambora que ela deu uma trégua, nós já... Eu acho que nós já conversamos bastante. Agora, não sei se o senhor quer falar mais alguma coisa. Nada. O senhor falou que precisava uma semana, né? Ou um mês? Um mês. O começo eu fiz, não, mas nós já falamos bastante. Já falou, né? Bastante. É. Já deu bem conversa. Nós já falamos bastante já. Eu não agradeço a Deus, eu tá vivo até hoje, né? Não é? A idade que eu tenho. Com saúde e disposição. Não é moleza, não, né? Não é pra qualquer um, né? Não, não é não. Ele não anda de chapéu, né? Ah, ainda gosta do chapéu? Ué, por que que hoje não pôs, né? Cadê o chapéu, mas... Justo hoje que ia aparecer? Vai molhar o chapéu? Não, ué. Mesmo?
Chapéu estraga, a cabeça não, né? É, o senhor tira a bota igual eu. Tira com o pé. O Antônio, você tava falando que o único problema do pai é o quê? Ah, o negócio dele é só enxada, né? Ele não tem problema de maquinário. Maquinário pra ele não dá certo. É só na enxada. Uma plantadeira, não planta feijão de marca, só na enxada, capinar na enxada, e nós aqui é só no veneno e na roçadeira. E ele não concorda com isso. Não? Não ele concorda. Agora eu gosto de veneno, eu não gosto de veneno. Ah. O que é que eu tô? O senhor tá muito certo. É, eu não gosto de veneno. Pai, mas veneno agora capinar, não dá conta de capinar também. Por que que o senhor não gosta de veneno? Explica pra nós. É porque eu mexo com veneno, a minha vida vai ficando mais curta. É. Por que que tá lá as doenças hoje? Por quê? É a veneneira que o povo tá mexendo. Por isso que eu gosto de escutar os mais velhos. É. Por que que tá a doença aí hoje? O veneno mata e a planta bonita. Não. Dá uma dá, procurar facilitar pra gente. O Pedro, quanto saco de veneno? Não, não gosto de veneno mesmo, não. Eu sim gosto de veneno, mas eu não. Sem saco de veneno. Sem saco e meio que você fez, roçou o café, riscou, plantou feijão e põe veneno por cima. Eu sem saco e meio de feijão. É. Então, ô seu Tião, mas da onde o senhor tirou essa ideia que o veneno não é bom? Ah, eu? Porque o senhor não assiste televisão? A gente tá enxergando, ué. É? É, a gente tá enxergando, porque o senhor vê quantas doenças aumentou no mundo, né? Essas doenças brabas que tá matando gente, né? Por causa do veneno. Hoje, o senhor, um tomate desse tamanho, o senhor pode... Tá bonito. Só corta ele por dentro. É, tá duro. Ah, duro? Duro. É. Fica duro. Ele não é uma coisa mais gostosa como era mais, não. Agora, eu quero que você fale, Antônio, né, senão? Antônio, quando você escuta o pai falando essas coisas. Mas tá certo, né? Ele tá certo? Ah, tá certo, porque hoje a turma não tem negócio de. É só o veneno, a ideia dele. Não vai. É aquilo do dia que nasceu, acho que vai viver a vida inteira daquele jeito. É. E não chega a chegar e falar, não, hoje mudou. Não concordo que muda. Papai mudou tudo. Na roça, por exemplo, vai capinar. Uma chuva dessa capina e pega o mato. Capina e pega o mato. Então roça ele, dali uns dias roça de novo. Não tem problema de tá pegando mato, não. Agora vai fazendo aquele monte de terra ali, não adianta nada. Não resolve nada. Capina hoje, amanhã tem que capinar de novo, aí é só sofrer. É. E você mexe com a terra também? Mesmo. É. E como é que é o seu sistema? É igual ao do vô? Ele é seu pai, não? Não, meu tio. Seu tio. É igual ao do vô ou igual ao do tio? Ah, o nosso é mais porque nós mexemos com café, então o café já dá mais serviço um pouco. Né? Ah. Só que nós entramos com a roçadeira. Roçadeira. É. Então, entra com maquinário, né? É, tanto com o trator e tanto com o manual mesmo. Tá certo. Ô, Tony, você tava falando que nem a matraca o pai não pode usar? Não, o pai não deu conta que lá não. Mexeu com o cabelo do dedão, tudo rachado lá, mas o que é? Entrou na cabeça do dedão, não mexeu com essa porcaria, não. Não, e ele falou que não conseguia aprontar, porque a hora que ele ia bater ela, no vez de bater com a boca fechada, ele batia com a boca aberta. Mas matraca é muito. Nem matraca o senhor não quer, seu tio? Mas por quê? Não deu conta. Não aprendeu. Matraca, não aprendi, não. Comprei para me aprender e não pude aprender. Ah, mas então o senhor não usa porque o senhor não conseguiu aprender? Não, não consegui aprender. Não deu certo com não, ela? Para mim, não. Porque esse negócio de estar... modo de tirar a marimbona da caixa, eu não gosto, sabe? Eu gosto de trabalhar meio de pressa. Meio de pressa. É, de pressa. E essas coisas, eles têm que... Muito devagarinho, né? Mas a matraca, ela é para apressar o serviço mesmo. É. A matraca é boa, porque rende, né? Boa. Serviço que você vai gastar, às vezes, dois dias numa enxada, na matraca você faz numa hora, pouco, né? Pois é. É. Mas o senhor desistiu? Ah, eu? Deu pros filhos? Mandei os filhos ficar com a matraca. A única ferramenta que o senhor gosta é a enxada. É enxada. Então. O senhor me deu uma enxada? Se eu for derrubar um pau no mato,
Se eu olhar nele, eu vou perguntar para o senhor, como você quer que eu mande esse pau? Se ele for direitinho, eu mando ele para onde eu quero. Se não tiver enroscado com cipó lá em cima também, né? É, mas eu falo para o senhor, eu mando ele para onde eu quero. Você corta cipó, ele acha. Agora, essas coisas eu não aprendi, mas uma enxada, um enxadão, uma picareta, um machado, a palma. E uma foice, um penado? A foice também, é. É, vale. Tá bom. É. Não precisa mais nada. É, para mim, se me der uma ferramenta dessa, para não só explicar o jeito que quer, não precisa falar mais, não. Eu sei comer. É. Mas eu dou os parabéns pro senhor. Aí, ó. Tá mexendo com de pedreiro lá. Eu fui lá ajudar ele. Mandou eu amarrar um varão lá, uma coisa lá. Não amarrei nenhum, porque eu não sei, ué. Eu não sei, ué. Seu negócio é a terra, não, né? Não pude amarrar nenhum, ué. Depois é que eu mostrava, tu abre valeta lá. É, valeta, então aí, ah, não, esse aí não é pra mim, não. É. Vamos lá, que essa parte é boa. Né? Carregar defunto nas costas, vai lá. Carregava no banco. Eu carreguei defunto, marrar uma coberta, sabe? E punho o defunto naquela coberta. E marrar no pau, sabe? Ali o bicho ia de balangando assim, ó. Foi na cacuna, o peso dele ia balangando. Aí depois inventaram o saio de caixão, né? Fazia na roça, o caixão. Eu tinha um padrinho aqui que fazia muito. Fazia caixão. Pô. Aí depois largou mão, porque aí o povo foi comprando os caixão já assim. Mais bonito, né? É, mais bonito. É. O povo ficou mais jovem, né? Foi comprando. É, tinha dinheiro. Mas no tempo da gente ia matando um sapo a grito, qualquer jeito. É. Ô seu tio, fale. Eu cheguei a levar o defunto, Chico, depois lá na terra, limpa, sabe? Sem caixão, sem nada. Botava mais dentro do cobertor? Não, tirava ele do cobertor e põe na terra limpa. Para não perder o cobertor, né? É, mas trazia para trás, aqui trazia tudo para trás. É. Aqui tinha que dar conta tudo para trás, é. Trazia tudo. De pôr o bicho lá e jogar terra em cima dele, daquele jeito, pelado. Só com a roupa do corpo. Isso era no cemitério? É, no cemitério. Nunca tinha o costume de enterrar perto de casa, assim, não? Não. Sempre tinha que levar no cemitério. Eu ajudei a carregar nas costas, é debaixo de chuva, certas tempestades, você estava com aquele bicho na capunda. Assim, levar, porque não podia ficar falhando, né? É. Tinha que ir embora mesmo. Então, quando morria a pessoa que fazia o caixão? É, quando morria que fazia. Porque tinha que ter o tamanho certo, né? Esse homem fazia caixão a noite inteira, sabe? Sei. Quando morria uma pessoa, já avisava, vinha avisar ele. Ele já pegava a ferramenta dele e ia pra lá. Naquele tempo, Chico, não era cavalo. Fogo de lamparina ainda, de queroseno, não tinha luz elétrica, não. É. Ela ficava um com a lamparina. Vai pra lá, vem pra cá, era deixa ele. Ah, pra lumiar? Pra nós ele trabalhar lá. Pra trabalhar. Caixão, Mas ele, de certo, já tinha as tábuas cortadas. Não, ali era na pele do cipio, sabe? Enchia o cipio pra cipiar as tábuas, tudo, pra arrumar. É. Deixa jeito. Então, daí morria a pessoa, fazia o velório à noite? É, fazia o velório na casa mesmo. Uhum. Que hoje vai pro velório mesmo que tem, certo, na cidade, né? Naquele tempo era na casa. Como que era o velório, o seu tião? Que jeito que era? Botava numa mesa em cima na sala, é isso? Uma mesa lá na sala. Ele lá cobria com lençol, ficava lá a noite inteira. Cobria com lençol, deixava só o rosto de fora. É, às vezes tampava a cara, quem queria ver o rosto dele, puxava lá. E... Mas o povo ficava rezando? Rezava. O senhor lembra o que rezava? Ah, rezava em excelência. Tinha gente que inventava em excelência para rezar. É mesmo? É. Barulhava, danado. Cantado. Acabou, cantado. Aquilo a noite inteira. Viu, o dono da casa estava com
com aquilo na cabeça, mas com aquela boligada na cabeça. Aí, né? Ah, não, concordo aí, cara. O senhor não gostava? Não, porque rezava, nós podíamos rezar um terço, né? Rezava lá, mas precisava aquela gritalhada, aquela barulhada, né? A excelência era muito barulho. Ah, tinha gente que rezava dobrada, excelência, era desse jeito. Cantava e inventando ali e rezando. Né? O senhor não lembra nenhum trechinho dessas excelências? Não. Ah, era muito pequeno. Muito pequeno. É. E o Senhor Amado, o senhor lembra que cantava Senhor Amado? Eu lembro. Essa reza? É, lembro. O senhor lembra? Diz que tinha que ficar de joelho, né? É, é. É isso mesmo? É isso mesmo. Tinha uma história também que quando ia rezar o Senhor Amado, quem tava com arma ou quem tava com faca tinha que tirar do bolso. É, é. É isso sim. Mesmo? É isso mesmo. E a coisa de levar, né, pro cemitério? Levar, o senhor falou o nome é Bengue? Bengô? Oi? Levava no ombro, né? Levava no ombro. Como que o senhor chamou esse aparelho? Ele, quando ele levava o caixão, às vezes amarrava ele também, sabe? É. Às vezes amarrava o pau também, para ficar mais fácil. Aí depois fizeram as achas no caixão, é quatro achas. Ele levava de quatro, aí carregava na mão. É. E aquele de botar no ombro, como que é? Como que chama isso? É o pau da rede, eles falavam o pau da rede. Da rede, mas não tem o nome de Bengue? Não. Bengue? Não. Não? Não. Eu pensei que o senhor tinha falado Bangue, não era? Levava no Bangue. Ah, esse aí. Ah, esse aí. Levava no Bangue. Eles falavam, nós vamos levar ele no Bangue. Mas aí ia revezando, porque não era... Não, carregava um pouquinho. Cada um carregava um pouquinho? Carregava um pouquinho, ali ficava empregado. Muitos homens? É. Cansava de ouvir e levava a mão. Eu ouvi dizer que ia correndo, porque era mais fácil carregar correndo. Mas tinha algum que queria desembestar, mas o outro brecava ele, porque não podia. Segurava o pau da rede e deixava correr. Não deixava não, correr? Não, mas é. Era louco. Perigoso demais. O Antônio estava contando aí, você não quer contar aqui na câmera, Antônio? Não, ele tá em conta, ele foi levar o defunto, lá, o boi escapou do matador lá. É. Lembra que dia? Largaram o defunto para trás. Não, ele, o pai tinha acabado de largar do coisa lá, e o vaca andou esfregando a boca lá para passar. Quem quer fazer com isso? A vaca. A vaca veio, zumba. Ah, a vaca saiu lá do matador e pegou a turma na estrada. Pegou. Pegou a turma? Pegou. A sorte que veio um caminhão, o povo encostou no caminhão, a vaca atravessou. A vaca brava. Ô, seu Tião, e quando tinha velório, a turma não servia comida também? Comida? É. Comida? É. Comia. O que que era? Ah, às vezes fazia uma quitanda lá pra turma comer. É. Às vezes faziam lá uma comida mesmo. Uma janta? É, uma janta mesmo. É. Comida tinha. É. Seu Tião, como que cortava a unha antigamente? Hã? Como que cortava a unha, vocês? Cortar a unha? É, tinha tesoura? Tem tesoura, tem aquele, assim, coisinha de apertar. Não, mas quando o senhor era criança não tinha, não. Não. Como que era? Ah, com a tesoura. Tesoura mesmo? É. A minha mãe tinha uma tesourinha pequena, cortava a unha da gente. Quando era pequenininho, muito pequenininho, era aquela tesourinha. E o cabelo, como que era? Ah, o cabelo... Pegava a unha e pelava o cabelo da gente, já rapado, né? Rapava o cabelo. Ah, deixava rapado? É. Mas como? Com aquelas máquinas que tinha? É, com a tesoura mesmo. Com a tesoura mesmo? É, tesoura mesmo.
Tá gritando, tá roda. Não segurava, o outro tá cortando, nada desse jeito. Tinha que segurar? Tinha que segurar, ué. Bichinho, às vezes, tá cabeludo, precisava cortar. Às vezes, birrava, um cortava, o outro. Ou segurava? Segurava, é desse jeito. Dava muito piolho? Eu nunca fui piolhento, Chico. Não? Não. Nem piolhento, nem bichento. Que tinha muito bicho de pé aquela vez, né? É. Esse bicho de... Sabe, bicho de porco. Bicho de porco. É isso. É. Que dá aquela coceira, né? Aquilo parece que não gostava de mim, não. Nem piolho. Mas tinha algum que ficava triste. É. E verme? Verme também, eu não dava muito verme. Não? Não. Mas a mãe não dava remédio pra vocês de vez em quando? Dava. Que remédio que era? Ah, eu trazia tinha uns homens que traziam remédio aí. Tinha para estar farmácia, o laboratório pra lá. Sei. Eles tinham um gado aqui, trazia muito remédio pra nós, sabe? O gado mesmo ficava aí. Aí a gente às vezes olhava algum, eles traziam muito remédio pra nós. Para as crianças, quando era pequeno, meus filhos traziam. Não, mas quando o senhor era criança, que jeito que a mãe lidava com o verme seu? Ah, com as bichas? Era remédio de hortelã. Hortelã? É, hortelã que a gente bebia muito. É. Vocês conhecem hortelã, né? Conheço, eu vi ali, tá perto da Losma no seu jardim ali. Hortelã. E erva de Santa Maria não usava? Não, a mão dava sim. Dava, né? Dava. Um canete de catingudo, né? Uma folha de catingudo. É catingudo. Essa mesmo, É pra verdade. O senhor já ouviu falar do leite ferrado? Leite ferrado? Isso, é. Não. É um leite que ferve. Coloca a ferradura no fogo até vermelhar. Daí joga no leite. Ah. Junto com a Santa Maria, com o hortelã e mais um chifre de carneiro. Chifre, rapa. Sapé com chifre e rapa, né? Isso, é. Já esse, tomou isso aí? Esse remédio já minha mãe fazia muito pra criança. Fazia pra vocês. É. Mas lombriga, né? A farpa, isso, bicha. Lombriga, bicha. É, bicha. E benzedeira, não tinha aqui? Tinha, muito. Tinha? Já morreu muito, mas já tinha muito. E o senhor foi neles já alguma vez? Ah, minha mãe levava a gente pra benzer, né? É. É, desse jeito. Mas o senhor acredita neles? No eu benzedor? Não. Não? Não, não. Benzimento é bom, mas é muita coisa. Feiticeiro, essas coisas. Se for falar é feiticeiro, eu não acredito em feitiço. Na oração o senhor acredita? Na oração eu acredito, mas feitiço não. Feitiço não? Não, feitiço não. Eu acho que o outro não pode fazer mal pro outro aí, torto direito, não. Que Deus não deixa, né? Se ele tiver crença com Deus, Deus não deixa pegar nada, né? Não, acho que não. Eu tenho isso comigo, que o que Deus tiver de fazer pra gente, se a gente tiver fé nele, vai, né? Vai, né? É? Eu tenho fé. Ah, tem dia eu tô meio doente, eu tiro o chapéu da cabeça, peço pra Deus ter dor de mim, vou pra roça, e quando eu volto, eu tô bom. É desse jeito. É? É, não. É o que eu falo pra você, eu não tenho muito fé com remédio por causa disso. Porque eu confio muito em Deus, sabe, rapaz? Confio mesmo. Deus e a Virgem Maria, confio muito. Porque eles olham mesmo pra gente, certo? Você não fez mesmo, não tem. Eu travesso a gente, pode atravessar em qualquer lugar perigoso aí, se eu tiver fé mesmo, não tem perigo não. Essa é a sua medicina? É, essa que é a minha medicina. É. Todo dia eu peço pra Deus. Você acha que eu deito na cama, eu não peço pra Deus ter dó da minha família? Peço. É? Levanto, peço para Deus ter dó da minha família. Vou criar uma família unida. É. Aí, né? Vai lá para você.
Que hora que o senhor reza? De manhã cedo ou qualquer hora? Não, eu rezo, quando eu vou deitar na cama, eu rezo para me deitar, fazendo minhas orações na hora de eu deitar. E levanto, para nem na hora que eu levanto, eu vou rezar, é que eu rezo. Uhum. Pedir para Deus ter dor de mim. Pôr o pé para fora da porta, Deus olhar para mim. É. Legal, que bom. É, mãe. Eu acho bonito quando eu escuto o senhor falar isso. Não. Eu tenho muita fé com Deus e a Virgem Maria, rapaz. Eu acho que eu estou nessa idade que estou, porque a minha fé é bastante, sabe? É. Com certeza. É, eu falo a verdade. O senhor acha, eu tenho certeza. Pessoa vê, faz qualquer coisinha. Eu mato ele. Que mata o quê? Matar só para Deus, né? É. Eu não tenho coragem de matar nenhum frango. Nenhum frango eu não tenho coragem de matar. Que alimento, né? É. Deus deixou um porco, mas eu não tenho coragem de ver o bichinho te buchar, não, lá, morrendo. Mas o senhor já matou alguma vez? Porco? Porco, galinha. Porco, já. Já? Já. Mas agora, uns tempos pra cá, eu parece que fiquei nervoso, tá? A gente vê, morrer, é bom, não. A morte não é engraçado, não, né? Mexe ruim com o senhor? É, mexe. Lá, tá bom. Seu tio, o senhor não tá com fome? Eu? É. Porra! Eu não sinto fome. Mas na hora de comer o senhor tá com fome? É muito pouco, rapaz. Então o senhor come mesmo porque tem que comer? É, tem que comer. Não é de fome? Às vezes eu tô com vontade de comer, vou comer, mas acaba a fome. Se tiver uma pinguinha, abre o apetite. Fome, a gente é pouco. Aí o neto tá falando, se tiver uma pinguinha, abre o apetite. É, uma pinguinha abre o apetite, mas a mulher não gosta que eu bebo nem uma pinguinha. Né? Não, né? Não. Eu bebo alguma pinguinha, meia, pouquinho, só na hora da comida. Encharcar, não. Isso. É complicar a coisa, né? Complica. Falar a verdade. Isso aí é a siriema? É. Vem catar os milho, né? É bom ter siriema perto, que elas comem as cobras, né? É. Você já viu ela comendo cobra, não? Elas pegam até pintinho, né? Ah, pega pintinho? Pega. Ah, essa eu não sabia, não. Engramado. Bebeu ovo. É? É. Tristeza. Eu não sabia, não. Ah. Minha mãe, ela vai no ninho e pega. No ninho? Aqui tem? Não. Aqui você não tem frango, não, né? Não. Só tem aqueles fechados. Não.